좋았어요. 찾았어? 아이씨, 이게 뭐야, 이게. 니가 쩔어. Você é legal, não é? Sim. Não, você é legal, ele é legal também. Se a gente estudar um macaco? Na casa não dá, mas ela está mesmo, hein? Vamos lá? Olha, ele olhou pra mim. Se ligou? Não liguei. Ó, tá bonitão, hein? Tá bonitão.
이용해 주는 거야?